Salve galera, bem-vindos ao meu canal. E eu quero falar com vocês a respeito de Rainbow Six Extraction, né, que vai estar aí Day One no Game Pass. Eu joguei o game aí, vocês podem estar vendo no canal, vou deixar aí a gameplay de fundo. É mais ou menos umas 3 horas de jogo e eu queria falar para vocês o que eu achei do jogo. O jogo tá visualmente tá lindo, tá bonito. Ele tem um modo meio solo, dá para jogar, me divertir jogando solo. Porém, eu acho que ele acaba ficando um pouco meio maçante, meio repetitivo. Se bem que ele tem muitas missões assim para se fazer, muitos objetivos. Mas o grande ponto-chave do jogo é o modo multiplayer, né? E assim. O que que aconteceu? Eu entrei numa partida aí aleatória e foi uma bagunça, porque o jogo ele requer que você jogue certinho, sabe? É legal você jogar com comunicação, é legal você jogar combinando. Olha, vai por aqui, vai ali, tem inimigo, tem tal, tem isso. Não rushar que nem uns doidos. E foi o meu caso que aconteceu. Na sala, no jogo entrou dois gringos, mas nenhum deles estavam com microfone. Então acabou virando uma bagunça, uma anarquia só. O jogo ele aumenta a dificuldade se você entra num squad. E assim, o jogo dá pra ver que ele tem um futuro. Ele é tipo assim, é Ctrl C, Ctrl V do Rainbow Six clássico, né, o Siege, Rainbow Six Siege, Ctrl C, Ctrl V. Porém, com grandes melhorias técnicas também, né? Mas os personagens são os mesmos, a jogabilidade é praticamente a mesma. E isso, não estou falando isso por ser ruim, e sim por ser bom. Ele é um jogo extremamente realista, vamos dizer assim. É legal você eliminar os monstros e tal. Porém, o melhor do jogo é você ter os amigos para jogar. Se você tem um squad, uns amigos, velho, fechou. O jogo ali vai ficar muito tempo ali e você vai se divertir muito. Mas se você for uma pessoa como eu, né, que joga sozinho, não sei se o jogo, como é que eu posso dizer, acabaria durando bastante para você jogar. A não ser que futuramente eles lancem algo como umas inteligência artificial, igual temos em Ghost Recon, né? Que você não necessariamente precisa ter amigos para jogar, mas a própria IA ali do jogo consegue te acompanhar. Isso ficaria bem legal. Mas assim, de certo modo, Rainbow Six Extraction é um bom jogo. É um jogo que vai divertir a gente. É um jogo bonito. Tô jogando ele no Xbox Series S. O jogo tá rodando lisinho. Até agora não tive bugs, essas coisas. O jogo tá rodando bem liso e não tá lagando nem nada, pelo menos na minha conexão aqui não. Então é isso. Jogo da hora. Chamem os amigos para jogar e é nóis. Bom, você gostou do vídeo aí? Se inscreva no canal, clique em gostei, ative o sininho para não perder nada e é nóis. Valeu, falou. Até mais. Leve o alvo até a cápsula de extração. Você salvou um membro da React. Eles serão gratos por isso. Setor fogo! Aliado!
mais nada nessa subárea. Melhor ir pra próxima. Tá tudo dando certo até agora. Segue assim na próxima subárea. Encontrei mais munição. Eu tô cheia de munição. Serviço iniciado. Funcionários, dirijam-se já para... Sequência da antecâmara. Transição do subiário. Me cobre recarregando. Vá para um emissor de catálise. Você captará os dados de fenômenos energéticos do parasita ao reagir com o emissor. Sinais vitais críticos. Eu peguei munição. A gente fica aqui. Siga procurando o objetivo. A gente fora de combate. Levando o agente. Coloque a baixa na cápsula localizada no ponto de extração. Agentes neutralizados. Não vou descansar até achá-los.